gurizada, vamos que vamos, clássico Grenal 4-4-3. É, rapaziada, tá aí o Camargo aqui, tamo encaminhando aí, chegando no Beira-Rio. Isso tudo graças a Betano, Betano Brasil, exatamente. Vai lá, te cadastra, o link tá aqui no comentário fixado. A melhor bet do Brasil, regulamentada, confiável, segura. E com certeza, né, rapaziada, a patrocinadora do Brasileirão, patrocinadora da Copa do Brasil. Te cadastra, coloca o cupom NOTEG, que tu já vai ganhar aí aquele bônus brabíssimo de até R$1.000. Vai lá então, mano, fortalece, porque a Betano tá fazendo com que a gente entre no gramado. Exatamente, a gente vai olhar, ô Camargo, a gente vai olhar hoje... Ali, ó, cara a cara com os jogadores dentro do gramado. É, qual a expectativa, mano, pra esse Grenal? Cara, é o seguinte, Noteg. O Inter é muito favorito, né? Então, vitória do Grêmio hoje. É isso, mano. Se a gente vai pra um Grenal e a gente vai achar que vai perder, a gente tá maluco, né, velho? A gente tá maluco. A gente tá indo lá e a gente tem... Ó, mano, a gente tem convicção. Ah, o Inter é favorito, o Inter tá na frente da tabela, o Inter tá melhor treinado. A gente reconhece que o Roger ali arrumou o time do Inter. Mas, irmão, Grenal é Grenal, o peso da camisa, a raça do Grêmio, os jogadores vão entrar ali jogando por dois cada um deles. Então a gente vai com tudo, mano. A gente vai pra cima e não tem essa. Hoje é 2-0 pro Grêmio. Eu, cara, não sei quem vai fazer o segundo, mas o primeiro vai ser do Brent White. Tu, Camargo? Eu acho que é aquele gol de cabeça do Diego Costa, lembrando um pouco o Diego Souza naquele Grenal. Boa! Ah, Diego Costa, é verdade, hein? Pode ser também, quem sabe um do Brent e um do Diego Costa, ia ser demais, hein? Então vamos que vamos, vou mostrar tudo pra vocês hoje aí, na saída pro Beira-Rio, primeiro Grenal que a gente vai estar como imprensa e dentro do gramado do Beira-Rio. Primeira vez, cara, olhando um jogo ali, ó, do ladinho, e num Grenal. O visitante. Vai ser loucura, hein? Bora que bora. Rapaziada, já estamos aqui, ó, no pátio do Beira-Rio. Daqui a pouquinho já vamos entrar ali na zona mista. Na verdade, a gente deu uma passada ali. A gente veio agora buscar um carregador. Daqui a pouquinho já vamos entrar no campo. Vai chegar aqui a delegação do Grêmio, delegação do Internacional. Eu não sei a torcida, Camargo. Será que a torcida chegou do Grêmio, mano? Cara, não vi ainda a torcida do Grêmio. Mas acredito que deve estar chegando aí e vamos fazer muito mais festa que o Colorado. Vamos fazer muita festa. Cara, aqui estamos, a gente tá vendo aqui, tem uma galera, mano, uma galera aqui do Inter. Eu não sei se eles estão pra ver a delegação, se é pra entrar. É uma entrada ali, eu acho. Entrada PD. Não, mas a entrada ali é estacionamento. Acho que é pra ver, mano, acho que é tudo pra ver, mano. Tudo pra ver a delegação aí do Internacional, apesar que tem uma fila gigante, né? Ah, eu acho que eles fazem essa fila e depois devem entrar. Entrar pra... Cara, não entendi muito bem o que eles estão fazendo ali, mas, enfim, rapaziada, já vamos entrar, vocês vão ver ali também como é que é a entrada, né, pro campo do Beira-Rio. A gente vai mostrar o túnel certinho, e é uma experiência diferente, mano, primeira vez que a gente tá indo de imprensa num estádio diferente, e no estádio do rival, né, no estádio do Internacional, e ali a gente tá vendo, ó, tem a torcida ali no... naquela ponte... Ah, ô, Felipeira, eu acho... Agora eu tô lembrando, quando eu vim de torcida visitante, eu acho que eu peguei aquela pontezinha, cara. Eu tô ficando louco. Ou só se tem mais ponte. Porque uma vez eu lembro que eu peguei uma pontezinha pra ir pra torcida visitante, cara. Eu não sei se não foi aquela ali. Só se tem outra, né? Não tenho certeza onde é que é. Tu tá ligado? Ah, tu nunca veio no visitante, né? Ô, Noteg, só uma coisa, uma observação, velho. Eu acho que a torcida do Inter tá bem feliz, velho. Tá bem empolgado, bem confiante. Bem feliz. É, bem confiante. É, tipo, chegou aqui, mano, festinha. Lá em cima, lá tinha uma festinha rolando, um Sunset, tal de Sunset. Então eu fiquei pensando, então, cara. Já ganharam? Vai valer. Já ganharam mesmo? Tá valendo taça, será? E o Inter ganhou a primeira partida, eu não tô sabendo. Não sei. Mas enfim, vamos pra dentro. Vamos pra cima, né, Camargo? Vamos pra cima, velho. Eu acredito no Grêmio até o fim e a gente vai ganhar, Noteg. Rapaziada, estamos chegando. Vamos entrar agora no gramado Beira-Rio. Vamos que vamos. O palco do clássico Grenal 4-4-3. Bora que bora. Ih, rapaziada, entramos, hein? Acho que a gente não pode entrar. Vamos por aqui, ó. Vamos ver. Ih, rapaziada.
Maluco, que doideira isso aqui, mano. Ai, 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 chegamos, hein. Olha a torcida do Inter. Será? Será que vai dar? É, rapaz. Vamos que vamos, mano. Porque, olha, tá aqui a rapaziada. A gente vai pra popular, né, mano? Será que vai dar Grêmio? Será que vai dar Inter? Rapaziada, por enquanto tudo safe. Vamos ver o que vai acontecer por aqui. Vamos ali pra trás. Mas a gente acha o pessoal aí da... O pessoal aí do Inter, que a gente vai fazer um conteúdinho junto lá pra Betano. Vamos ver, mano. Som muito forte, direitos autorais no talo. Vão perder. Por enquanto, tudo certo, tá, rapaziada? Por enquanto, tudo certo. É bem afastado. Nossa, bem afastado. Bem diferente da arena. Muito afastado da torcida. Então, olha isso, mano. Muito afastado. Já tá cheio. Agora é uma hora antes da partida. É 3 horas. Tá muito cheio já. Vamos que vamos. Vamos pra cima. Vamos dar a volta. Ah, a torcida do Grêmio lá em cima já, ó. Tá chegando, estão entrando. Entraram já bastante torcedores do nosso imortal, do nosso Grêmio. Vamos que vamos. Ó, a rapaziada lá. Pessoal ali segurando o negocinho do B. Estão segurando ali, mas mal eles sabem que eles também caíram, né? Também caíram pra Série B. Reconheceram ali, não tem problema, eles estão ligados, que a gente machuca eles. É o Grêmio, não adianta. Ah, rapaziada, vamos ver, né, mano? Grenalzinho hoje, daquele jeito. Vamos lá, porque a gente tá chegando lá do lado onde está a torcida do Grêmio, que já tava fazendo uma festa, uma grande festa já da torcida do Grêmio. E tá aí, mano, tá um pouco vazio ainda, uma hora mais ou menos pra começar a partida. Vamos que vamos, porque daqui a pouquinho inicia a peleia. Rapaziada, vamos lá então. Vão entrar os times agora dentro de campo. Tá um clima hostil. Tá um clima hostil aqui no Beira-Rio. Olha esse clima aqui, rapaziada. Não sei, tô com cara de que vão perder, eu acho. Tô com cara de que vão perder. Aí. Machuca eles.
rapaziada, vai começar a peleia. Grenal 4-4-3. Já começaram o Grenal mentindo. Colocaram uma grande mentira lá na torcida do Inter. Ele sabe o que faz, hein? Ele sabe o que faz, hein? E olha como incomoda os caras. Olha como incomoda os caras. White tá com cara de que vai fazer gol hoje. Vamos, Blake. Vamos ver, a rapaziada tá meio confiante. Sei não, hein? É o Super Grêmio. Vamos lá, mano. Roxinha vai tomar gol do Betty White hoje, hein? Vamos, Grêmio! Vai perder isso! Tá? Vai começar a partida, rapaziada! Internacional e Grêmio, estádio Beira-Rio, 16 horas da tarde. E a torcida do Inter aqui, ó, está bem na frente da Popular. Por quê? Porque o Grêmio vai atacar aqui e a gente espera que saia algum gol aqui pra gente conseguir as imagens exclusivas, né? Então, vamos que vamos! Começa o jogo! Fim de primeiro tempo, rapaziada, 0-0, né? Um Grenal, por enquanto, de nenhum dos lados, ninguém cria direito, mal tivemos aí lances de perigo do Inter, do Grêmio. Vamos ver o segundo tempo aí, o que, que os treinadores vão fazer, quem vai sair melhor. Por enquanto aí 0-0 no placar. Bora lá que agora a gente vai lá pro outro lado do campo, porque agora é atrás ali da goleira, na frente da geral do Grêmio, né? Da torcida do Grêmio. Rapaziada, mano, Aravena inacreditável, velho. Só faltou o principal, a finalização. Nossa, que isso, mano. Ia fazer um gol antológico, um gol estilo Lionel Messi, mano. Meu Deus, rapaziada. Depois de um lance genial do Grêmio, do Aravena, o Grêmio agora leva um gol. Diego Costa entrou no lugar do Aravena. Não sei se por um castigo pro Aravena, né? Porque o Aravena acabou errando aquele gol.
ou até mesmo o desgaste físico, mas Diego Costa entrou agora no lugar do Aravena. Vamos ver o que o Renato prepara para essa entrada aí do Diego Costa. Esse tem clima aí pro Diego Costa fazer um gol. Ele tem faro de gol, né? Tem faro de gol. Quase, quase, quase o gol do Grêmio. Cara, é o que eu falo, não pode errar esses gols. Primeiro Aravena, agora a Brent White. Cara, não pode errar esses gols, cara. Voltou o Lourenço. Termina o jogo, 1-0 pro Inter. O gol do Borré. Gol que, cara, não demonstra a superioridade do Inter no Grenal. Foi o time que fez o gol, apenas isso. Porque o Grêmio perdeu a oportunidade. O Inter não foi melhor que o Grêmio. Foi um jogo lá e cá. Mas enfim, vamos ver a torcida do Grêmio fazendo festa no Beira-Rio. Olha a festa da torcida do Ida. Olha a festa, o carinho da torcida colorada. É, rapaziada, o carinho aqui da torcida não tá legal. Cara, eles estão, olha só, eles ganharam a partida e estão preocupados comigo, olha lá, ó. Estão preocupados comigo, Camargo? Estão apaixonados por Tino Tag, eles não conseguem comemorar. Cara! Eu acho, na verdade, isso aqui que o torcedor colorado tá fazendo é um título pra eles, né, meu? É o título. Não, rapaziada, não vale taça, tá? É, rapaziada, terminou o jogo, agora estamos voltando pra casa aí. Desanimados, né? Decepcionados aí com o time do Grêmio. Porque a gente esperava, cara. A gente esperava aí que o Grêmio pudesse fazer uma surpresa pro torcedor, vencer a partida. O Grêmio teve oportunidades. Até eu falei no vídeo que eu fiz aqui nos shorts, fiz lá no Instagram também. Eu disse, né? O Grêmio teve oportunidade ali com o Brent White, teve oportunidade também com o Aravena. Não aproveitou, né? Não aproveitou aquelas oportunidades. E aí o Inter, numa oportunidade, numa bola sobrada ali pro Borré, acabou fazendo aquele golaço. Eu falo, cara, sem medo. Golaço. Aproveitou, bateu de canhota. Sem chance ali pro Marquezin. Que inclusive Marquezin, porra, velho, me surpreendeu, velho. Positivamente, foi muito bem, tá? Foi muito bem o Marquezin nessa partida. O Rocher também foi muito bem. Então, querendo ou não, o Grenal ali ficou muito por conta dos goleiros. Infelizmente a gente não teve ali uma finalização certeira do Grêmio. Tivemos sim, a gente pecou sim ali no final, onde a gente não conseguiu acertar o gol. A entrada do Diego Costa também, a gente deu uma pressionada, teve alguns lances ali de cabeça, mas não foi suficiente. O Inter venceu no detalhe. Eu discordo quando o pessoal fala que tá falando por aí que o Inter deu uma roda no Grêmio. Não vi roda nenhuma. Agora eu vou ver aqui o Camargo, o que, que ele acha. Será que o Inter deu uma roda no Grêmio? Não, nem pensar. Isso é imprensa aí querendo aumentar um pouco, né? A vitória deles, que é um título. Falei, só passar aqui. Mano, então... Então é isso, rapaziada. Como a gente tava falando aqui, o Grêmio não soube contratar a hora certa. O Grêmio não trouxe também totalmente, pelo menos uma peça para cada posição do time titular. Lateral esquerdo, a gente não tem um lateral esquerdo bom, né?
nem com Reinaldo, que alguns costumam gostar dele. Não é o lateral pro Grêmio. Infelizmente não é. O Grêmio precisa reforçar. Precisa reforçar. Ah, trouxe algumas cabeças boas ali, trouxe Monsalve, o Aravena tá jogando agora muita bola. Só que falta lateral esquerdo. Cara, infelizmente não, o Grêmio ainda precisa rever bastante aí o seu elenco para 2025. E o técnico Renato também parece estar de saco cheio. Acho que não fica, tá, rapaziada? Mas tamo junto. Um grande abraço aí pra vocês. Deixa o teu like, comenta aí o que vocês acharam desse tipo de vídeo. Dentro do gramado, hein, mano? Foi diferenciado. Deixa o likezão aí, te inscreve no canal. Tamo junto, Betano. Vai todo mundo lá se cadastrar também. Link no comentário fixado. Cupom NOTEG. Valeu!